Três. Ué, cadê? Um, dois, três. Ah, tá. Não tava saindo áudio, não. Tive que desligar e ligar o headset. Fala, galera. Belezinha com vocês aí. Deixa eu só compartilhar a live. Compartilhar no Twitter. Como sempre, né? Ué, compartilhou ou não compartilhou? Não entendi. Compartilhou, só que não tinha compartilhado, varei, bugou tudo aqui. Eu vou parar de conectar ele junto com o telefone, às vezes tá ficando sem áudio, não tem nada. Deixa eu ver outra coisa, compartilhar no Face. Rapidinho. Eu. Mano, é claro que ficou sem áudio porque saiu do aplicativo. Como é que eu ia me ouvir? Meu Deus. Twitch. Pronto. Tá compartilhado. Dividir a tela aqui. Prontinho, prontinho. Prontinho, cadê? Deixa eu ver. Tenho que ver por aqui agora, né? Voltei a usar essa primeira magia aqui, porque tá causando um bom dano neles e gasta menos do que usar essa grandona aqui. Eu só descobri agora, né? Há pouco tempo, acho que foi na live passada, foi na anterior, que eu descobri que dava pra carregar algumas magias. Eu ontem comecei uma classe de piromante, mais ou menos ali, né? De fé, porque agora para mim é tudo fé. E percebi depois também que dá pra carregar a bolinha de fogo, né? Fazer ela causar um pouco mais de dano. Cara, inseto é foda, velho. Ok. Arena negócio azul aqui, você quer um item? Pântano. Leônia. Tô no lugar certo, tô. Mais pra cá.
Olha quem tá ali. Acreditem se quiser, o pessoal tava vindo pra cá, porque só tem esse cavaleiro, se eu não me engano, aqui nessa área. O pessoal vinha pra cá pra ficar matando ele pra ver se dropava a porra do set. Tem um monte de gente usando o set desse cara. Será que é ali naquela espada? Tem umas espadas cravadas. Não, tem outro cavaleiro aqui. Ai, meu Deus. Pronto, agora fudeu. Agora fudeu, bonito. Certo. Tem mais cavaleiros aqui, ó. Esses já que são bem fraquinhos, né? Comparado aos fantasmas que tem lá dentro da. Ah, aqui eu consigo invocar. E tem uma estátua de Marika. Eu vou dar uma atacada nele para o meu bicho pegar o target. Ai, passou. Cadê meu bicho? O que é que tu tava fazendo ali, filho? Ei, eu invoquei ele com o cajado nas duas mãos. Olha, tem. Ok. What the hell? Ah, mentira, vai ficar tudo de arquinho no instante. E cadê a porra do meu ajudante? Mano, ele tá batendo. É só que ele tá batendo. Ah, tá. Eu pensei que ele tava dando cacetada com a porra do cajado. Oi! Ele vai jogar. Isso aqui no começo do jogo teria dado trabalho, viu? Olha como eu já tô foda pra caralho. Estandarte do veterano. Agulha de ouro puro. Opa, liberou uma. Ué, não tá conectado aqui, ó. Por algum motivo não conectou o headset no smartphone. Pera aí, deixa eu ver se eu. Ah, agora tá.
porque eu fiz a quest ontem, mas. Tirar essa marcação daqui. Não preciso voltar ali, né? Não preciso usar teleporte. E aqui já dá pra pegar a armadura do bicho aí mais fácil também, né? É mais fácil matar esse daí do que o que tá lá dentro da dungeon do Radan, da área do Radan. Olha os bichos metendo. Vai tendo flash mesmo. Morra, bicho. Primeira vez eu pensei que esse bicho não ia fazer nada, pensei que era o cachorro era dele. Can you give me some time with this? As well made as it is, it won't be much use snapped in half, will it? Can you give me some time with as well made as it is? See? O problema é que eu não achei a menina. Simples assim, eu não achei. Simples assim. Crunch of the Plague. Barulho da puta. Eu acho que não é isso aqui não.
Eu vi por aqui. Ai, meu Deus, aqui é morto. É porque essa área daqui eu não explorei, né? É foda, pessoal. Acho que eu vou deixar pra fazer essas quests em off, né? Tá ligado? Pra não ter que ficar parando, olhando aqui. Tem umas caixas mesmo que eu não fiz, né? Na primeira vez que eu joguei, eu tinha achado a porra do pote, né? O Alexander. Dessa vez eu não achei. Dessa vez eu passei direto, só vim ver ele de novo. Olha a porra certa, caceta. Vamos explorar essa área daqui. A hora, porra. São chatos, velho. São muito chatos. Será que chega? Cara, eu vi o vídeo de um cara falando que a melhor, é melhor até do que essa minha invocação aqui, ó. O bicho causa 8 mil de dano, ele falou. Esse bicho aqui, ó, eu peguei ele, ó. Cadê? Esse bicho daqui. Não, esse aqui, ó. Invoca o espírito de Tiche, a faca negra. Eu vou upar esse bicho aqui e vou testar. O cara garantiu que é melhor do que esse que eu tô usando e causa 8 mil de dano. Como assim? Será? Será isso tudo mesmo? Olha, tem uma parada aqui, ó. Olha. Eu vou... deixar de fato pra gente fazer isso depois. Tá massa? Eu vou fazer esses... essas quests em off é melhor. Mas de todo jeito eu vou explorar essa área daqui. Espada da senhorita Trina. O que é que essa espada faz? Ah, acho que eu peguei ela da outra vez. Eita. Dá sono. Eu peguei uma magia ontem, não foi? Eita, 8 mulheres trabalhando na Sony PlayStation se juntaram para um processo de discriminação feminina dentro dos escritórios. Duvido que vão divulgar isso. Os jornalistinhas, sonistinhas, vão ficar tudo calado. Quando é nas outras empresas.
Poxa, eu perdi o bicho. Tem um bichinho aqui. Opa! Eu vou usar esse daqui. Tem uma fogueira ali. E um forte ali na frente, ó. Eita, tem um feitiço pra testar, né? Deixa eu pôr aqui. Discriminação contra a mulher grávida, velho. É, Sony. Fiquei transparente, foi? Ah, esse aqui tira um pouquinho mais. Qual é a diferença dessa? Deixa eu ler a descrição desse troço. Semi-invisível. Espera aí, deixa eu trocar aqui. Esse aqui dá para carregar? Não.
Dá pra carregar esse. Esse aqui dá pra segurar. Nossa, eu tava usando tudo. Tudo sem saber as paradas. Dá pra segurar essa porra. Deixa eu ver o que mais. Esse aqui dá pra segurar. Dá pra segurar também. Cheio de carrega, vai. Vamos testar o dano. Ué. Não. Não era para fazer isso. É, pode ser que carregado esses ataques sejam. Bora ver pra onde esse troço vai. É bom matar aqueles bichos dali, né? Pra eu pegar esse cavaleiro aí. É melhor eu matar esses bichos daqui. Memórias a feitiço. Isso aqui não carrega mais, né? A Magma Turva era um. Isso? What? Interessante isso aqui. Pra fé também. Isso aqui, pelo que eu entendi, eu posso matar de um por um sem chamar a atenção de todo mundo. Será isso? Mas não vou usar isso, não. Eu vou pôr essa espada. O martelo, que dá pra derrubar, acho que os bichos façam. Não. Peraí. Nossa, não vai ter espaço.
Vou tirar esse. Tá, esse daqui é comer dois espaços. What the fuck? O que é que eu tava usando aqui no final? Eu nem lembro mais. Nada, né? O último era o laser mesmo. É isso mesmo, o último era o laser. Eu vou deixar o laser aqui, já que é da distância. O martelo é um espaço. Ah, tá. Agora eu vi a merda que eu fiz. Eu tirei esse daqui. Eu gosto de deixar tudo na ordem, tá, pessoal? Eu sou meio chato com essas coisas. E facilita também na hora de usar. O martelo. Não, vou deixar a espada, que é o que eu mais uso também. O martelo é bom pra derrubar a galera. É aqui, pronto. Acabou. Era botar com a bomba aqui, agora eu lembrei qual foi que eu tava usando. Opa! Deixa eu pôr o negócio da live aqui pro lado. O cara colocou aqui, eu não vi. Porque senão fica em cima da minha barra de HP. Pronto. Caralho. É foda, né? O cachorro me viu.
Isso, eles se batem, que legal. Ah, porra, sai, caralho. Vou subir aqui. Nossa, sai essa porra. São fracos contra foi isso. Ai. Peraí que eu já volto, hein? Deixa eu aproveitar que não tem mais ninguém aqui e pegar esse cavaleiro. Esse cavaleiro não. Essa bolotinha. Será que era um cavaleiro invisível? Mas não, é bolotinha. Nossa, ele vai pra ali. Já almoçou? Não. Almoçar que hora? Daqui a pouco, eu comi na hora que eu. Olha o Caio, né? Eu vou ligar a máquina. Pronto, vá, senhora. Ai, desgraça esses bichos, viu? Eu acho que não é nem nada pra mim. Deixa eu ver se eu tenho uma arma bem apeladora de distância, um chicote, alguma coisa aqui. Tem essa lança aqui, né? Que eu vejo. Caralho, que chato.
Ai, meu Deus. Mano. Que saco, velho, na moral mesmo. Ah! Filho da puta. Olha isso. Mano. E o pior que magia não acerta esse maldito, velho. Deixa eu só. Olha isso, mano. Deixa eu botar. Eu acho que não acertou por causa do tamanho da porra da arma mesmo. Mano. Olha isso. Meu Deus, pior chefe do jogo aí. Aqui ele faz a curva bem. Ai, meu Deus do céu. Na moral, bicho. Passou nele. Acho que passou atrás dele. Será que essa daqui dá ali? Porque só de encostar isso aqui já causa dano.
Mano do céu. O pior é que você não corre mais do que ele. Ah! Meu Deus, que é isso aí? Precisa de gás, chama o leão vermelho. Será que isso presta? Depois, próxima fogueira eu paro pra testar. Não vai voltar todo mundo aqui. Toma gelo aí, então. Morra. Fazer a volta aqui primeiro. Eita porra. Olha o Bomberman aí. Entendeu? Esse povo tá saindo daqui, estão se levantando. Tem nada aqui. Era só essa. Essa piromancia, eu acho. Né? É que é tudo fé, fica até estranho falar piromancia, mas se você for fazer uma bíblia de fogo, é um piromante, né? Então. Raio seria o paladino, sei lá. Milagreiro. Tem essa área aqui ainda pra fazer, mas isso é besteira, porque eu já fiz a área de interesse de fato, que era essa daqui, eu já fiz. Mas aqui tem umas paradas pra ver ao redor, pode ser que tenha alguma coisa, né? Tem uma praia. Ok. Tem uma praia aqui. Praias me interessam. E tem uma caverna ali embaixo, ó. Deixa eu ver se eu consigo apontar pra lá. Tô apontando pra lá.
Eu acho que é aqui. É quase. Quase. Aí sim, bem na frente. Deixa ali que é uma área de muito interesse. Muito interesse. Deixa eu fechar aqui um negócio rapidinho. Vou matar esses bichos aqui. Costinha. Eu vou dar logo uma maior, porque eu quero garantir que ele morra, né? Pra ele não sair correndo, não cair aqui. Tem alguma coisa aqui, ó. Tá vendo? Tem uma estrutura aqui. Deve ser o forte que eu tô agora, não é isso? Antes de descer aqui, esse corpo tava aqui já. Já. Morreu. Então, comecei. Deixa eu até ver aqui, ó. Como é que eu produzo o item? São duas coisas. Eu comecei um personagem. Esqueci o nome da classe lá. Seria o sacerdote, né? E aí. Eu não, nunca usei esse negócio aqui, esses perfumes. Deixa eu olhar aqui, eu tenho que ver como faz, porque eu vou precisar chamar ajuda lá no. Ah, flor de folha caída. Acho que em todo lugar tem isso, né? Aí eu preciso disso para fazer, né? Para invocar outras pessoas. Eu também quero ver uma coisa, porque a build que eu vou fazer vai ser baseada nos dragões lá, né? Eu vou ter que ir lá no templo para usar as habilidades. Vou querer usar essas habilidades aqui, né? Vou querer usar isso aqui. Eu preciso de fé, mais fé do que arcano, no caso, né? Mas eu preciso de arcano pra usar essas paradas do dragão aqui. Mas também é só. É, também é só isso. Tem que buscar essa bola de fogo aqui, eu vou querer usar. Reforça o corpo do usuário com relâmpago.
Ah, velho, isso aqui só é não usar isso aqui com bicho da área da cidade. Fora isso, você fica fodão. Fora isso, você fica fodão. Vai ser de quanto? 20. Só isso. Tudo fé aqui. Então, só o que precisa de arcano de fato é as paradas dos dragões. Aí eu quero ver justamente isso, porque eu vou querer ficar usando as paradas dos dragões para esse meu outro personagem, né? Então aqui eu vou fazer logo essa. Quer dizer, já não vou mais, né? Tô vendo que tá fechado. Mas sim. Matarrel. Ó, é automático isso. Eu não tava mirando nela. Ah, por isso que os bichos aqui esquivam tanto. É uma inteligência artificial, tá vendo? É um negócio já programado. Se você tacar uma flecha, eu acho, uma magia, ele vai se esquivar. Quer dizer, flecha eu não sei, né? Mas magia. Ele esquiva freneticamente, né? Será que ele esquiva dessa? E ele sempre esquiva quando a parada sai, ou seja, ele tem um. Ele tem uma desvantagem foda, né? Morra. Aí tem uma galera. Ah, meu Deus. Cadê? Garra do Leão. Tem uma galera que fica. Nossa, é fácil jogar de mago. É fácil jogar de guerreiro também, caralho. Bota um arco aí. Tem arco pra força, tem arco pra destreza. Bota um arco pra tu ver. Eu tava de samurai. E aí eu tava batendo os bichos. Pá, chegava numa parte que era meio chata, porque a porra dos bichos. É, aparecia arqueiro, né? Aparecia uns magos, ficava de longe frescando enquanto eu tava tentando fazer as paradas lá por baixo. E aí o que aconteceu? Eu fui, dei uma upada no meu arco, já tava causando um bom dano, né? Só que não matava com hit só. Eu upei o arco, acho que pra nível 4, isso tava em live ainda. Oxe, eu comecei a matar os bichos de longe. Meti arco pra cima, limpava a área todinha das áreas de cima que estavam me atrapalhando. E depois simplesmente saía batendo na galera. Acho que eu não morro se eu cair aqui, não. Depois simplesmente saía batendo na galera. Então é questão de estratégia, né? Se você. Ah, eu sou um guerreiro, eu vou jogar só corpo a corpo. Blá, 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 blá. Tá. Aí guerreiro não usa arco, não, doente. Tá aqui pra isso. Tem que usar a porra do. Cadê a porra da alavanca pra abrir esse cara aí? Não tem? Vou subir ali e vou cair. Deve estar lá dentro a alavanca. Então os caras choram demais. O jogo tá cheio de negócio pra facilitar a vida do cara. Os caras não quer. Como é? Explorar as áreas. Não quer pegar as coisas que tem nas áreas. Tá cheio de habilidade aqui que você pode pegar antes de enfrentar até o próprio primeiro mestre. O próprio primeiro chefe, o Margit. Quando eu cheguei em Margit com o samurai, quem tava acompanhando a aí viu. Eu acho que eu morri uma vez só, porque eu não sabia a porra dos golpes dele. E na segunda, meu Deus do céu. Acabou. E eu nem invoquei o maguinho. Tem um maguinho que você pode invocar do lado de fora, só me descobri bem depois. Absurdo, absurdo.
Quando eu cheguei nele, eu já tava com uma invocação boa, né? Tava com o sumô Inclusive, dos quantas armas? cavaleiros. Foram quatro. Oi? Tá separado, tem quanto aí? E era quanto? 20? Ah, porque eu contei como se fosse 4, não sabia não. Mas só tô olhar, né? Perguntar na hora. Aumenta a força. Simples assim, aumenta 5 de força. Aí, como é outro personagem, eu já sei os caminhos, as paradas todas. Eu não vou ter dificuldade. Matei o Margit aí, deu um trabalhinho. Eu acho que eu morri umas 6 vezes nele. Mesmo com a invocação, mas tô bem fraco, não evolui nada. Só a mana e o HP do personagem. Fiquei tacando bola de fogo nele, né? Cara, eu vou descer por aqui. Eu quero abrir aquilo ali. Ó, tem item ali. Ah, dá pra quebrar aqui. Mas tem uma passagem aqui também embaixo. Ui! Esses saltos, meu Deus. Aqui. Lançou, não foi o Final Fantasy? Tô vendo o indignado. Indignado, né? Jogando aqui. Arma de ato. Tem uma armadilha aqui, né? Não? Umas pedrinhas levantadas. Pensei que era armadilha, varei. Pronto, agora eu vou subir e vou tocar naquele portal, e depois eu vou voltar aqui pra ir lá na praia. Uma levezinha mais rápida, né? Vou pegar meu almoço ali já já, porque eu vou almoçar, dar uma horinha assim, uma hora e meia pra poder ir treinar. Aí eu volto no meu lanche pra continuar jogando. Sim, é como eu tava dizendo, meu personagem que eu criei agora, eu já sei os paranauê, eu vou correr pra matar o Godric e liberar a quest do cara que vai me ajudar a teleportar pra área onde tá o galo lá, né? Aquele farm. Você só faz jogar uma flecha e o galo se mata, né? O corvo lá, aqueles passarinhos feios. E ele dropa 13 mil com você tendo o escaravelho dourado, né? Eu não lembro onde tá nessa área daqui o escaravelho dourado, mas eu não lembro como chegar lá. Depois eu vou ter que ver. Eu não lembro se dá pra eu correr lá e buscar. Pra talvez dê eu correr e pegar o escaravelho. Eu acho que não precisa matar o chefe da dungeon. Tudo aqui me teleporta para o General Radan, pelo amor de Deus.
E aí eu vou querer fazer essa build. Antes de ir na praia, peraí, eu vou lá no negócio do dragão, é no santuário, aquela ilhazinha do começo, porque eu quero ver as paradas que eu tenho para pegar. Eu peguei um que era a mordida do dragão. Eu pensei que era um laser, mas não era. Era mordida essa porra. Peraí. Não é aqui não. As coisas aqui interessantes, né? Tem um baú aqui, um barril, aliás. Uns caras aqui com um barquinho. Estranho, né? Ter esses desenhos no mapa. Aqui tem tipo mais gente aqui no barquinho. Tem tipo um. Esqueci o nome, é Redemoinho, é? Estranho, né? Ter essas coisas. Eu teleportei pra cá, mas não tinha fogueira. What the fuck? Será que eu vim e não prestei atenção? Oxente. Que pra chegar aqui. Ah, não. Isso aqui é o começo do jogo. Isso é o começo do jogo. Eu acho que tem a fogueira aqui, eu não fui. Ai, que merda. Eu vou lá de novo. Eu acho que quando mato o chefe, a fogueira aparece. Eu não toquei na fogueira. Eu acho que foi isso. Ah, tem um navio aqui. Aí tem. Isso aqui dá até pra enxergar, se eu não me engano. Daqui da praia, não sei. Estranho, estranho. Tá. Eu ia fazer o quê? Ah, tá. Eu vou aqui no. Aqui. Aí, isso é a mordida. É, aqui é o fogo. Acho que o fogo é o que. Melhor eu pegar isso. E como faz para desbloquear o resto? Ué, cadê as paradas? Será que eu tenho que. Mano, ele tá jogando a demo. Eu joguei a demo, tava bem cagada. Do Final Fantasy, cadê? Eu peguei o negócio também ontem, que eu não vi o que era, né? Na hora. Deixa eu ver se comprando tudo e resetando a área aparece mais. Não aparece. Tenho que fazer alguma coisa para pegar as paradas de dragão aqui. Eu vou ter que ver como é. Mas é a build que eu quero fazer, tá ligado? Tá ligado. No outro personagem, né? Caverna abandonada. Será que é essa daqui onde eu peguei os caras velhos? Não lembro. Sei que tem que descer por uns galhos. Eu acho que é isso aqui mesmo. É.
É, eu acho que é isso aqui mesmo. Pronto. Agora, já que não tem mais nada para fazer aqui, tem só a quest aqui, né? Tem que fazer, tem que falar com o cara. Eu vou até confirmar, cadê? Se ele vai dizer mais alguma coisa, porque eu não achei a menina. Cripta Doutrina do Céu. Deixa eu botar um negócio aqui para indignado. Quando eu joguei essa demo há uns meses atrás, ela estava bem cagada. Com modo 30 estava caindo, muito FPS, e o modo 60 FPS estava horrível. Visualmente, e eu joguei no SX. Pronto, foi no Series X, mas eu ia fazer um vídeo pro canal e tal, eu me lembro. Aí quando eu comecei a jogar, eu falei, mano, que gráfico horroroso esse desse Final Fantasy, esse Stranger of Paradise. Ah, não é aqui. Não, era pra ter a mina aqui sentada, não era? Eu tô no lugar errado, eu acho. Aí aqui, eu vou lá no cara, vou ver se ele fez alguma coisa com a agulha. É por isso que eu gosto de fazer essas quests em off, velho. Vocês viram aí o tempo que levou pra fazer a quest do. Ah, a praia. Já tinha esquecido, tem que ir na praia. Vocês viram o tempo que levou pra fazer a quest do Blind, né? Do homem lobo lá. Só pra subir aqui, eu vou parar onde? Se subir aqui. Tanto mesmo, mas só vou entrar ali. Nem precisa segurar. I have awaited your return. The needle is repaired. Now it will forestall the rotting sickness. Will you give it to the girl, Millicent? I will reward you in kind. Millicent rests at the church atop the cliff beyond Celia, the town yonder. Tended to by the witless pests who worship her, or rather her rotting sickness, as a god. Wretched fate, indeed. The poor girl, she never wished for any of this. Do you find it peculiar that I would show such concern for the girl? Well, I'm the one that found her, a mere babe in the swamp of Aeonia. She is one of my dear daughters. But the rotting sickness erodes one's memory. I don't. Oh, I must be getting old. I didn't always worry so much. Now, all you need to do is deliver. She's convalescing in the church atop the cliff just beyond. Do so. Igreja sobre o penhasco.
Aqui é a cabana. Igreja fumegante. Mas aqui essa igreja é fora da área. Tem uma igreja aqui, ó. Catedral da Comunhão do Dragão. Será que tem uma coisa de dragão aqui? Onde é que tem outra igreja, essa porra? Deixa eu vir aqui. Mas eu acho que não é aqui não. É, aqui deve ser outra parada de dragão, ó, porque ó, tem mesmo. Mas não tem a opção dele. Ah, tem um altar aqui, meu Deus. Nossa! Seria bom que, tipo, um guerreiro pudesse usar isso, um mago pudesse usar isso, um sopro mágico. A pessoa, se os atributos que fosse, sei lá, tenha 12 arcanos e quanto mais inteligência você pode usar, sei lá. Vai ser interessante. Agora tudo gasta um PF absurdo. Nossa, que gasta. Rugido que é aquele dragão lá daqui abaixo meus status. Só não tem o sopro de gelo de cima, né? É, o sopro de fogo normal, fogo por cima, que acho que é o que ele pula. Aqui o de magia normal, de magia que ele pula. Tem que achar outra igreja dessa. Certo. Vamos dar um rolê aqui para ver se a gente acha essa igreja. Será que não compensa? Como aqui, o foda desse game é isso, você consegue ver as coisas distante. Tá ligado? Eu tô vendo aquilo ali, ó. O que é aquela torre ali? Aquela torre ali é o forte que eu estava, eu acho. Uma igreja. Eu acho que deve ter uma igreja por aqui. Deve ter um jeito de subir aqui e pegar aquele gigante que tá atacando pedra em mim. Oh, vim pra cá. Vamos descobrir. Será que se eu engolir esses negócios de dragão todo eu viro um dragão feito no Dark Souls? Será? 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 Ó, vou fazer o seguinte, vou pegar meu almoço e já volto.
Pronto, voltei. Ó, tem um caminho aqui, ó. E tem alguma coisa aqui. Tentar chegar na estrada. E não vai. A estrada morre aqui no isso aqui não é estrada, isso aqui é a divisão do mapa. Meu Deus. Pra eu chegar aqui, vem daqui. Eu com a flecha grudada. É, eu fui pelo caminho errado. Peguei isso aqui já. Olha o gigantão ali. Olha isso aí. Ah, tem algum jeito de ir ali por cima. Tem alguma fogueira aqui em cima? Não tem. Aqui. Vamos buscar aqui, dá para entrar. Dá para subir ali.
Esse Stranger of Paradise, se ele não entrar no Game Pass, eu acho que eu nem jogo aí. Porque tá muito mal feito. Não sei quem foi produzir essa porra desse jogo. Não sei se foi a. Acho que não foi a equipe principal da Square, não. Não é possível. Mesma coisa eu falo do trailer que foi mostrado do Final Fantasy XVI. Tá mais feio do que o Final Fantasy XV. Final Fantasy XV tá bem mais bonito. Olha o Final Fantasy XV e olha isso aí, mano. É pra rir, né? Ai. Cara, deve ter um jeito de chegar ali. E eu acho que eu tô indo pelo caminho errado. Mas talvez eu consiga. Deixa eu ver. Esse pessoal morrendo aqui. Aquela igreja dali é do dragão, não é? Cara, como que faz para chegar ali? Talvez pelo outro lado. É, isso é a igreja que eu já tive. Cara, como é que eu chego aqui nesse bagulho? Não, não. Talvez por aqui por cima. Será? Ah, Ruelas de Célia. Não dá pra ver a estradinha aqui. Nossa, acho que é por aqui mesmo. Ó. Por aqui, tava do meu lado e não vi. Ah, porra.
Tá aqui. Ah, tava do lado, eu não tinha visto. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Pois. Ah, é uma demo nova. Qualquer coisa eu trago uma gameplay aqui. Pra esse Stream of Paradise. Porque eu não quero perder tempo, né, velho? Outro jogo atualmente. Vou jogar só o Elden Ring. Depois eu pego. Ah, eu acho que eu sei que lugar é esse. Sabe onde tem a bolinha que o pessoal fica fazendo a maracutaia aqui, ó, da bolinha? Você vem descendo por aqui e a bolinha vem atrás de você e você faz ela cair, você vem a... Acho que por aqui chega, não? Não, chega não, mas tô vendo nada aqui pra chegar. What the hell? Cara, quanta caveira. Tem nada no meio dos túmulos. Nada. Ha, ha, ha. Miserável, não me acertou. Aqui está ela. Rather trust you than simply continue to spoil from within. Would you mind averting your eyes for a moment? Well, that was easier than expected. Why do I feel so? Morreu? Morre. I hoped to see you again. My apologies for when last we met. I fainted before I could even thank you.
Everything is as you said. Since inserting the needle, the scarlet rot has ceased to writhe. Even the nightmares have abated. And now, though I can scarcely believe it myself, I can move as I please. Not that I could ever truly repay you, but I would like you to have this, by way of thanks. A token though it is. I'm considering leaving. On a journey with the needle buried in my flesh, my destiny. It's all thanks to you. My name is Millicent. I pray fate permits us meet again. I'm considering leaving with the needle my destiny. Bom, tá sumido aí. Antes que vai sair, já sumiu. Qual foi o que ela me deu? Aumenta a destreza. Ver se tem alguma coisa por aqui. Opa! Ah, dá pra ver o outro lado ali, ó. Como quem vai pra aquela área que tem uns dragões que você fica matando. E aquilo ali? O bicho apontando pra uma dungeon? É... Acho que eu já fiz. Seja lá qual for a dungeon. É, ele tava pedindo pra dungeon, a dungeon do Radan. Será que eu fiz tudo que tinha que fazer aqui nessa dungeon do Radan? Será que ela não me levava pra outra? Não, né? Não. Eu fiz tudo. Tem nada aqui também.
Acho que é só isso mesmo aqui. Um indignado aqui dizendo que no Final Fantasy você tá dropando muita arma igual, muito negócio aqui igual. É isso que no Elden Ring tem armas iguais, mas se repete muito pouco. Eu, hein? Aonde que tem arma igual no Elden Ring? Dark Souls, Elden Ring, nenhum deles tem arma igual não. Se tem alguma coisa igual no inventário. Jogada, né? Oi? Não, se tem algo igual no inventário, ele dropou. Um exemplo. Eu tenho uma espada curta. E aí eu peguei outra espada curta, sei lá, Bastard Sword. Ah, espada curva de bandido. Cadê? Acabei de pegar. Não tem arma igual nenhuma aqui, ó. Essa daqui tá igual, foi porque eu dropei. Não tem nada a ver. Agora que ele tá reclamando do Final Fantasy, que tá dropando armas iguais com níveis diferentes. Ui! O Strange of Paradise. Não, é aquele lá que saiu feioso. Tá horrível. É o quê? Chegar ali e vou lhe jogar, não. Uhum. Oh, filha da puta. Aqui foi onde eu tava, lá embaixo, né? Mas eu não cheguei onde tá o gigante. Eu quero ir pra onde tá o gigantão lá. Essa aqui vai subir. Caminhar aqui. Pra cá, pro lado. Ah, pra cá.
Morcego, só a porra. Ai. Tem outro ali, ó. Cabeceira, meu irmão. Quantos muguesos. Ah, o povo tá querendo dizer que esse Final Fantasy é tipo um Dark Souls. Meu Deus do céu. Agora vamos querer comparar tudo, né? Vocês viram esses itens branquinhos aqui? Eu só tô pegando porque é a primeira vez que eu tô jogando aqui, tá, pessoal? Mas, sinceramente, na segunda vez que eu for jogar, eu já sabendo pra onde tem que ir, eu não vou me preocupar com essas merda, não. Vou pegar ali só, realmente, os itens azuis pra cima. Que são, realmente, invocações, armas, habilidades, tá ligado? Morra, ceia. Vingança. Mas vingança de quê? Esse bicho, sei lá, ele não me atrapalhou em nada lá embaixo. Aí. Ele tentava me acertar e não conseguia. Vingança, só porque ele tava jogando uns tijolinhos, umas bombas aqui no cara. Não tá no Game Pass ainda. Jogo assim, meu filho, isso aí não vai vender muito, não. Isso aí vai entrar no Game Pass facinho. Esse Strange of Paradise. Ele lança dia 17. Aí lançaram uma nova demo agora, no caso. Aqui eu lembro que quando eu testei tava uma merda, mas o indignado tá dizendo que agora tá melhor, mas o gráfico ainda é uma merda. Aí, qual que é a graça de pegar equipamento nesse jogo? Tudo que eu pego parece a mesma coisa. Tá vendo? Negócio. Ah, meu Deus do céu. Não adianta não, velho. Foi feito nas pressas, não sei, não sei. Isso aí com certeza não foi a equipe principal. Muito estranho. Eita porra! Eita porra, menino! Rapaz, tu viste o cara com a espada lá enfrentando o Magito, na hora que ele sacou o negócio, ele esquivou e deu um golpe. Ficou foda, falando. É, eu tô na área aqui de cima. Cheguei nessa área aqui de cima.
só tá morrendo aqui pra quem? Morreu. Ah. Oxe, tu botou a mão e tirou, foi? Nossa. Vou esmagar você. Ah, velho. Eu vou morrer porque eu quero brincar com ele, né? Foda, né? Agora eu esmago, toma. Marreta mágica do Chapolin Colorado. Escuridão eterna. Tá, e aqui em cima não tem uma... Caramba! É sério que aqui não tem uma graça? Então tá, né? Vou descer e vou lá falar com o cara. Acho que eu terminei a quest. Não, terminei não. Tá vivo ainda. Toda a quest só termina quando o cara morre. Aumentou mais ainda a porcentagem que o Google tira do YouTube. Nossa, podia ter teleportado pra cá, né? Não, fiz errado. Nossa, lá vai eu de novo pelo caminho errado, velho. Vou passar por trás, só me ignora. Essa porra é dele, me dá com a coleira, eu acho que os outros não tem coleira não.
Ah, ela aqui. Oxê. Hello again. Something about this place felt familiar to me. So I decided to pay a visit, hoping to find someone here, but I've only found emptiness. Perhaps before my departure, I needed someone to say farewell to. Well, never mind that. I must focus on my journey, for which I have you to thank. I must stay strong. Well, I must focus. I must stay strong. Bom, tentava larar ela, o cara sumiu. Pra cá. É, a Twitch tá com muita propaganda agora também. Begin her journey and stare her fate straight in the eye. You've been a saint through and through. As thanks, I vow to impart to you my knowledge of the lost sorceries of the Selians, descendants of the Eternal. Oh. You noticed, did you? Indeed, Millicent did visit this hovel of a home. It seems the memories eaten away by the rotting sickness yet remain, but faintly. However, she has no need of me anymore. No, she must embark on her journey and stare her fate in the eye. I mustn't impede. As I've aged, I've found the best way to aid the young is to be forgotten. Please make certain that little Millicent goes unharmed. Like her mother, she has the stuff to be a great warrior, but commands only one arm and is yet preciously young. Do you need me for something else? Pronto, acabou os diálogos dele. Agora, a praia. Acho que ela vem pra essa praia por aqui, ó. Ou não? Tem as magias novas para testar, aproveitar e tirar essas.
Foram três feitiços que eu peguei, não foi? Foi isso, eu já tinha. Deixa eu só testar uma coisa. Dava pra segurar também essa porra. Eu só dava assim, ó. Nossa, eu usei no começo e achei, nossa, essa magia é uma merda, não dá pra usar direito. Nossa. É, meu filho. Ah, tá. Rapidinho. Ai, ai. Ah, isso é tipo aquela magia lá do... Ai, cara, como é o nome? Eu esqueci que você usa até pra matar o dragão lá, Midi. Tem uma listazinha pra matar, né? Você usa. E ela pega em qualquer pessoa, ela pega até no usuário. Tá vendo? Ela causando dano. Ai. A magia pode ser interessante em algum chefe muito grande, hein? O cara usa, sai de perto e o chefe se lascando lá. Quem sabe, quem sabe. Dragões mesmo. Dragão você pode usar, sai de perto. Agora deixa eu ver uma coisa. No Dark Souls 3, você não conseguia fazer duas. É, não dá pra fazer duas. Tem que deixar uma só. Aí depois ela... Quando acaba você vai e faz outra. Tá certo, tá certo. Essa magiazinha é muito boa pra matar um chefe, viu? Se aqui tiver esses chefes maiores... Maiores mesmo. Deixa eu ver se é como também no Dark Souls 3. Ela precisa de 18 inteligência aí. Essa não. Poxa, eu tirei nessa não, meu Deus. 14 de inteligência, tá vendo? O cara bota 14 de inteligência, pega um cajado qualquer, que não depende do cajado, não depende da sua inteligência. Ela vai causar o mesmo dano independente. Ela vai consumir parte da vida do cara, uma porcentagem. Tá ligado? Então você vai lá, cospe isso aqui no bicho, pronto. Até um guerreiro pode fazer isso. A grandona também dá pra segurar? Dá não, pra segurar não. Não me compensa. Deixar essa aqui, martelo. Para PVP é bom deixar essa pequenininha, né? Tem isso. Alguma dessas aqui segura? Não. Cadê o martelo? Bora descer ali e ver se a gente consegue chegar por aqui, lá naquela praia. Depois eu vou ver onde ficam os inimigos que você pode enfrentar à noite. Tá ligado? Ah, aqui, ó. Dá pra ver aqui, ó. Realmente tem uma... Tem uma caverna ali? Mas tem uma praia lá do outro lado. Essa caverna daqui, a gente vai sair nela, no caso. Não tem como entrar por aqui. Acho que você sai nela. É lá pelo outro lado mesmo. Deve ser na praia por aqui.
Deve ser a entrada que tem na praia. Você vai. Entra, faz uma duja, sei lá, uma caverna que seja, e vai sair ali para pegar um item que tá ali do outro lado. Vou marcar aqui. Três. Pra onde é que tá um? Foi que eu marquei. Pra cá. Ué. Tô vendo nada marcado pra cá. Tá réu. Cadê que eu tô três? Opa! Pra lá. Alguém me viu. Olha. Ai. Não contava com as minhas astúcias. Acho que dá para descer por aqui. Ah, tem um bicho aqui que eu acho que eu não enfrentei. É foda, né? Pronto. Eu não tinha visto esse pessoal aqui ainda não. Será? Pra onde vai me levar?
Olha, uma caverna. O espírito me trouxe para uma caverna. Mas ainda quero ir para a praia. Eita, um baú assim logo na cara. What? Não vou descansar ali agora, não tem pra quê. Opa, podridão, podridão. Vem, cavalo. Continuar descendo aqui que eu quero ver se eu chego. A não ser que eu tenha visto errado, né? Não sei ver. Por enquanto eu tô com certeza que tem uma praiazinha aqui, cara. Ó, um miserável aqui em cima. É, eu acho que eu vi errado, né? Tem praia aqui não, só tem a morte. Na verdade, dá pra entrar aqui, mas não é aqui, tem uma caverna ali em cima. Ahá! Ahá! Vim atrás de uma praia e achei uma caverna. Bem, é essa caverna que vai me levar para o outro lado, eu acho. Ah, tem caverna nenhuma não. Eu juro que eu vou uma caverna aqui. Não tem. Nossa, era sombra, não era uma caverna. Que merda. Então eu não achei porra nenhuma. Como é que chega nessa porra aqui? Será que eu vi errado aqui também? Pensei que tinha uma caverna, não tem. What the hell? É, pra baixo não tem porra nenhuma. A praia que tem é do outro lado. Tem nada a ver com isso aqui. Aqui eu acho que eu já explorei. Acho não, explorei, né? É, eu explorei aquilo ali já. Bem, eu vou deixar lá na caverna que eu achei, né? E à tarde a gente faz essa caverna mais tarde e faz e vai pro caminho da história. E essa parte aqui eu já fiz tudo. Aí a gente vai voltar lá pra Cidade Dourada. Tá certo, pessoal? Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí, né? Lembra que tem live todos os dias aqui na Twitch, né? E no YouTube eu fico postando as estreias, no caso dessas lives, tá certo? Um abraço, beijo e até mais tarde. Fui. Ei!